Acesse lojabuscaanimes.com e encontre tudo pra cultura otaku em só um lugar. Lembrando, o cupom de desconto solo site na descrição. Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal Player Solo. E hoje nós vamos conhecer 10 curiosidades bastante legais sobre a Sala da Uchiha da nova geração de ninjas. Enfim, sem mais delongas então, bora lá. Curiosidade número 1, Sarada é a pronúncia japonesa para a palavra portuguesa salada. Seu nome também é derivado de Sarawati, a deusa hindu do conhecimento. Curiosidade número 2, o hobby favorito na Sarada é ler. Seus gêneros prediletos são história e mistério. Curiosidade número 3, a Sarada é o único membro do clã Uchiha que despertou seu Sharingan com emoções positivas, que foi quando ele encontrou seu pai, Sasuke Uchiha. Curiosidade número 4, apesar de sua aparência meio nerd, a Sarada não é tão inteligente quanto a sua mãe era na infância. Ela prefere pôr a mão na obra como Sasuke e não ficar somente estudando, mas ainda assim, a Sarada gosta muito de ler e vira e mexe estuda bastante. Curiosidade número 4, uma característica que pegou os fãs surpreso ao assistir o anime Boruto pela primeira vez foi o fato da Sarada usar óculos. Como foi provado no anime, a Sarada não é filha da Karin como todos imaginavam, então as dúvidas sobre os óculos persistiram. Mais tarde foi explicado que enquanto Sasuke estava fora da vila, a Sarada ainda criança teve um ataque de febre alta. Com o tratamento médico de sua mãe Sakura, isso foi resolvido, mas a Sarada com isso teve sua visão danificada. Ao voltar pra vila, o Sasuke trouxe óculos pra ela, que por sinal foi um presente da Karin. Curiosidade número 5, as comidas prediletas da Sarada são as coisas baseadas em sabores com chá preto. Já a comida que ela menos gosta é tomate, que por coincidência é a comida predileta de sua mãe Sakura. De acordo com as fichas CTs, que são fichas que possuem informações básicas para desenhar e animar personagens do estúdio Pierrot, a Sarada possui 1,25m de altura quando Naruto se tornou Hokage. Curiosidade número 7, de acordo com o anime de Boruto, a Sarada possui os seguintes atributos: 160 em força, 146 em negociação, 150 em chakra, 130 em destreza, 145 em inteligência e 140 em percepção. Curiosidade número 8, a Sarada Uchiha tem como um de seus maiores ídolos o Naruto Uzumaki, que é o sétimo Hokage de Konoha. Isso porque o seu maior sonho é um dia comandar a vila de Konoha como a nova Hokage. Se isso de fato acontecer, a Sarada vai se tornar a segunda mulher no comando da vila e também o primeiro Hokage Uchiha da história, um feito que é um tanto memorável. Curiosidade número 9, a Sarada e o Boruto compartilharam a mesma dubladora. É muito comum alguns dubladores darem a voz para vários personagens em um filme ou anime. Com a Sarada e o Boruto não foi diferente, a voz do Boruto mais novo no final do filme Teleste é a mesma da Sarada atual. Quem dubla é Kokoro Kikuchi. Curiosidade número 10, o Kishimoto fez um ótimo trabalho ao desenhar a nova geração e não podemos negar. Vários personagens carregam traços de seus pais e alguns inéditos. A Sarada herdou a cor do cabelo de seu pai e o formato da cabeça de sua mãe. Ela também iria herdar os cabelos longos da sua mãe, no entanto, o Kishimoto achou melhor retirar. O motivo, segundo ele, foi pelo fato dos cabelos longos não combinarem com a personalidade da personagem. Ela é uma Konoichi com uma personalidade bastante forte que tem um sonho de se tornar Hokage. O Kishimoto então achou melhor dar os cabelos curtos para Sarada. Bom galera, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like, isso ajuda demais no feed e divulgação do canal. Os últimos vídeos vão estar aí na tela, confere todos porque estão bem legais, beleza? Por último, eu ficaria bem feliz se cada um de vocês que gostou do vídeo pudesse compartilhar com seus amigos para juntos aumentarmos a nossa gangue de players. Do mais é isso, tamo junto galera, muito obrigado por ficar até o final, até uma próxima, valeu!